Hoje, Dia Internacional da Mulher, nós vamos falar de mulheres. Vamos falar de mulheres na direção, damas na direção. E não é nenhuma direção perigosa, não. Pelo contrário. Quem vai contar isso é a nossa blogueira Bel. O foco do blog. Bom, o foco do blog é levar informação, levar conhecimento, bem-estar, saúde, viagens. É mostrar para a mulher que, né, que a gente pode. Hein? Ela pode trocar o pneu, mas não precisa sujar as mãos. A gente pode ser feminista. Sendo feminina, a gente pode ser dona de casa e ser empresária. A gente pode ser mãe e ser mulher. O site, o endereço de vocês? O meu é Bel Martuchelli, no Insta, e o blog belmartuchelli@.com.br. Tudo que é dica, está crescendo, muitos seguidores. É, gente, hoje só estamos no terceiro mês, né? Nosso início. Como diz, então estamos começando. Muita coisa boa vai vir por aí, muitas informações. Muitos seguidores. Se meu carro falasse, é apenas o primeiro de muitos, né, Riso, que a gente vai estar fazendo aqui. Okay, então. Minas vai ter muita coisa boa aí, viu? Tá. E vai lembrar que hoje são convidados, né? São quantos convidados? Hoje são 30 convidados no total, né? Um evento fechado. E alguns homens vão estar também presentes, que veio prestigiar, né, as mulheres. Perguntar de você. Um beijo, obrigado. Parabéns pela iniciativa. Salve. Tchau. Bem, estou tendo o prazer de conhecer a Riza Braga, ela que tem um blog Se Meu Carro Falasse, mas hoje quem vai falar é você, né? É. O carro também fala junto aí. Ele fala, ele reclama. Vamos fazer um duo aí, tudo. O carro tem um milhão de barulhos que você pode reconhecer, porque ele está conversando com você. E você quer fazer exatamente essa aproximação? Esse é o tema dessa sua palestra, Júlia? O tema hoje é carro, são mulheres na direção. Essa é a interação? Essa é a interação da mulher com o carro. Desse conhecimento que às vezes a gente acha que a gente não vai conseguir ter a respeito de um carro, mas que a gente consegue, a mulher consegue qualquer coisa hoje se ela estudar, se ela focar. E não precisa de tanto estudo assim. Eu acho que é um assunto que as mulheres ainda não dominaram, porque elas têm medo, não, falta uma certa curiosidade, mas quando elas veem outras mulheres fazendo, elas começam a gostar também, entendeu? Então a minha ideia é passar essa ideia de que a mulher pode e deve conhecer sobre seu carro, assim como um homem, assim, enfim, independente de quem for. E por onde você tem falado, parceria até aqui com a Vanguard, né? Desperta curiosidade. Desperta curiosidade, mas assim, é um assunto natural para mim. Da mesma maneira que eu quero ter 5 filhos, que eu quero terminar escrever meu livro, que eu quero comprar uma bolsa nova. Eu gosto do assunto, eu me interesso por ele. E foi natural, aconteceu de uma maneira Você bem natural. Você é formada em engenharia mecânica. Mecânica, né? E essa interação, esse desenvolvimento aí jornalístico, começou de quê? Dessa interação com... A comunicação veio muito do fato de que, assim, a matemática ela pode ser a mais exata possível, as contas, as máquinas. Mas eu percebi que se você não entender, se você não entender seu companheiro, se você não entender seu amigo, se você não entender a forma como... Se você não entender as pessoas de uma forma geral, você não consegue fazer nenhum projeto rodar. Só que para você entender, você precisa escutar. E depois que você escuta, que você entende, você se torna um meio de comunicação, entendeu? E, no meu caso, eu me senti um pouco obrigada a passar essa informação para frente, porque foi uma informação valiosa para mim. E eu acho que as mulheres, as outras mulheres, deveriam saber do que eu sei hoje, porque foi uma informação que fez diferença para mim. E provavelmente vai fazer diferença para elas. A mulher hoje, ela é o fator decisivo na compra do carro. Ela é quem sabe do orçamento familiar, ela é quem sabe quanto vai gastar com o filho, ela é quem sabe quanto está sobrando, quanto está faltando, ela que manda. Mas focada no carro aqui, então é crescente cada vez mais, 45%, como é que as mulheres têm? 45% ou mais, são as mulheres que decidem sobre a respeito da compra ou não de determinado modelo, é um fato isso hoje. Tá. E quanto ao motor, qual é o interesse aí, qual é de entender de mecânica? Eu acho que nenhuma mulher gosta de ficar para trás, né? Então, a questão da mecânica, hoje, ela vem da necessidade da mulher não se sentir sozinha quando ela tem um problema com o carro dela, tá? Então, conhecer um pouco a respeito do carro
É igual a gente estava conversando mesmo com a Bel. A questão não é se você sabe fazer ou não, se você sabe pôr a massa ou não. A questão é se você sabe solucionar aquele problema de uma maneira prática e de uma maneira que não vai trazer um ônus para você, entendeu? Então, a mulher conhecer do assunto carro faz com que, de uma maneira prática, ela consiga resolver aquele problema a respeito do carro dela. E que ela não se sinta trapaceada, sabe? Porque você dizia exatamente... eu sei de muito homem que sabe muito menos que a mulher, de mulher que também não sabe, mas assim... É nitidamente, né? Quando você chega num ambiente, numa oficina masculino, a mulher, existe uma tendência da mulher não entender sobre o assunto e por ela não entender, às vezes ela receber um orçamento maior do que o de um homem. O que eu posso dar de conselho hoje para uma mulher é ande com o seu carro alinhado, um carro seguro, melhor do que qualquer outro carro que você vá ter. Mas salve a Bel. É isso. Salve. Obrigado, viu, querido? Obrigada. Obrigado. Eu divido o mercado de luxo que a gente trabalha em três segmentos. Carros de 100 a 300, de 300 a 500 e acima de 500. É fato que o mercado inicial de 100 a 300, eu considero que ele teve uma queda considerável. Mas no ano de 2016, o mercado de altíssimo luxo, que a gente chama de carros acima de 500 mil, foi o melhor ano a nível de Brasil, não só em termos da Avangarde. A gente teve um mês que a gente vendeu 5 Ferraris entre 1 milhão e 3 milhões de reais. Isso foi um marco em termos de venda para a Vanguarde de carros da própria marca da Ferrari. E a nível de Brasil foi o ano que a Ferrari mais vendeu carro zero no país. Então eu falo muito que o segmento de altíssimo luxo, ele está até em relativa expansão. E dos carros do médio segmento de 100 a 200 realmente houve uma queda, mas a gente, no geral, a gente continua só comemorando. Então, hoje, né, no dia 8 de março, a gente está fazendo um evento diferente, todo voltado para as mulheres, porque hoje elas têm uma grande representatividade no mercado de automóvel. Quase 50% das mulheres hoje são responsáveis pelas compras de automóvel e elas sempre tiveram um grande poder de decisão na hora do homem comprar o carro também. Isso aqui a gente vê todo dia na loja. A esposa, ela interfere, a filha, a namorada, a noiva, elas sempre têm um poder de decisão, mesmo que elas não comprem o carro, elas têm forte presença no momento da venda. Foi muito legal, tanto que a gente abriu as portas para ela aqui para tá fazendo esse evento que vai ser bem bacana, tá muito, muito bonito. Música.